dia a todas as famílias da fé. Graça e paz vos sejam multiplicadas nesta manhã. Esse é o nosso bom dia, essa é a nossa saudação a todos vocês que dedicam esse tempo, essas primeiras horas do dia a este devocional, né, a presença de Deus, a palavra de Deus. Que Deus continue nos dando o caminho, nos mostrando o caminho na qual nós devemos seguir. Ele é o nosso guia. Ele nos guia. Ele nos guia por todos os lados, por onde vamos. É, o que seria de mim se não fosse Ele me guiando? Eu não tenho direção própria. O cristão não tem direção própria. Precisa de um guia. Precisa de alguém para guiá-lo. E este alguém é o Senhor Jesus Cristo. Ele é o meu guia, Ele é o seu guia. Estamos começando o dia dependendo, somos dependentes dEle. É, vou repetir, o que seria de mim se não fosse Ele? Às vezes nós costumamos dizer, tive um branco, tive um minuto de bobeira, é muito falado, né? Um minuto de bobeira, as pessoas costumam dizer. São momentos que às vezes nós perdemos o nosso guia. Saímos um pouquinho, deixamos um pouquinho a presença de Deus, já fazemos coisas que não convêm, coisas erradas. Então que Ele seja o nosso guia, que Ele continue sendo o nosso guia, porque somos 100% dependentes dEle. Convido a você para lermos, para estarmos atentos aqui à palavra de Deus, no Salmo de número 51, versículo 1 até o 12. Vamos ver? Um salmo muito conhecido, mas que isso seja vivificado nos nossos corações nesta manhã. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, porque eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei e fiz o que a teus olhos parece mal, para que sejas justificado quando falares e puro quando julgares. E eis que em iniquidade fui formado e em pecado me concebeu a minha mãe. E eis que me amas a verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com isopo, e ficarei puro. Lava-me, e ficarei mais alvo do que a neve. Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que gozem os ossos que tu quebrastes. Esconde a tua face dos meus pecados, e apaga todas as minhas transgressões. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. Este salmo nos traz grande meditação para um dia como este, né? Davi havia se perdido, havia cometido um grande pecado. Quem sabe, como eu disse no começo, tinha saído um pouquinho da presença de Deus. Quem sabe tinha cruzado a linha da misericórdia. Tinha saído um pouquinho da presença de Deus. E um pouquinho que nós saímos, eu vou repetir, um pouquinho que nós saímos da presença de Deus, nós estamos sujeitos a fazer coisas terríveis. Não vou dizer que fazemos, mas estamos sujeitos. Costumamos dizer assim que Deus mantém a sua mão de misericórdia estendida, né? De diante de mim. Porque se ele tirar, se ele não manter, se ele baixar a sua mão de misericórdia, eu farei coisas piores, mais piores do que os piores lá no mundo fazem. Porque tudo é carne. Carne e sangue, tudo tem desejos, tem hormônios, tudo tem
desejos naturais, desejos humanos. Então, se Deus tirar as mãos de misericórdia, eu farei coisas piores, iguais ou piores. O fato é que Davi havia cometido um pecado. Davi havia cometido uma grande falha, né? E agora Davi estava sentindo a ausência de Deus. Sentindo, estava sofrendo a ausência de Deus. A sua alma estava clamando, né? E no versículo 11 ele clama: não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Sabe, irmãos, a pior coisa que existe é um homem sem o Espírito Santo. Que acabamos de dizer, faremos coisas terríveis. Um homem sem o Espírito Santo, ele é capaz de fazer coisas que nem ele mesmo acredita. Não tem o Espírito Santo. Depois, quando volta a si, diz: meu Deus, o que foi que eu fiz? Não acredita. Fui eu mesmo que fiz isso. Não estou acreditando. Isso é a vida de um homem sem o Espírito Santo. Mas graças a Deus que Ele nos tem dado o Espírito Santo. Né? A começar pelo batismo. Como é que foi o seu batismo? Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo para perdão dos pecados e recebas o dom do Espírito Santo. Começou por aí. Você foi batizado da forma correta? Recebeu o dom do Espírito Santo? Recebeu o perdão dos seus pecados? Então você tem um guia. Você tem uma direção. Você é guiado por Deus. Você não quer ficar um minuto sequer fora da presença de Deus. Você quer estar na presença de Deus. E o profeta de Deus, irmão Brana, diz aqui na mensagem Espíritos Sedutores, Demonologia Espíritos Sedutores, aqui no parágrafo 107 em diante, ele diz assim: o que necessitamos é voltar ao livro guia. Quer dizer, voltar à palavra de Deus, o livro guia. Voltar à palavra de Deus, essa é a palavra de Deus. A mais antiga e bem-aventurada Bíblia. Diz: bem, tenho medo de me tornar a isto, irmão Brana. Tenho medo de seguir esta Bíblia. Tenho medo de não dar conta. Tenho medo de não conseguir. Tenho medo de perder um pouquinho do meu gozo, das minhas alegrias do mundo, dos meus desejos da carne. Tenho medo. O Mombrana diz: e qual o problema? Se você tem medo disso, tem medo de entrar na palavra de Deus e perder um pouquinho dos desejos humanos, do gozo humano? Mombrana diz: qual o problema? Você não sabe o que é gozo. Se você age dessa forma, quer dizer que você não sabe o que é gozo. E ele diz aqui, ó: eu não condeno um bêbado, eu não condeno um fumante, estamos resumindo, por sair-se, embebedar-se, um fumante por fumar seus cigarros, quem sabe até um drogado, né? Por fumar seu cigarro lá de droga, sei lá o que chamam, eu não condeno. O profeta diz, ele fuma, ele bebe, é só isso que ele conhece. Eu não culpo. É só esta a alegria que ele conhece. Quer dizer, você não sabe o que é gozo, você não sabe o que é alegria. Se você tem medo de perder o humano, você não sabe o que é alegria. Não condena um bêbado, um homem que fuma cigarros, um drogado. É só isso que ele conhece. Não conhece algo melhor. Se ele tivesse algo melhor, quem sabe não faria aquilo. É só isso que ele tem. É só isso. O profeta diz: que papelão
você que professa ser um cristão e depende de tais coisas. Depende de tais coisas mundanas para ter gozo. Quando o Evangelho do Espírito Santo não é nada menos que um enorme gerador de alegria. Oh, glória a Deus! É, muita gente não conhece, né? Muita gente depende de substâncias, depende de álcool, de cigarro para ser alegre. É tudo que eles conhecem. Mas o irmão Brano, olha a expressão que ele diz. O Evangelho do Espírito Santo não é nada mais e nada menos do que um gerador de alegria. Ah, isso é maravilhoso, irmãos. Um gerador de alegria, porque eu quero ter isso comigo. Eu quero sair de casa com um gerador de alegria dentro de mim. O Evangelho do Espírito Santo estando dentro de mim, eu tenho um gerador de alegria. Não serei mais um homem triste. Davi estava entristecido por ter cometido pecado, por ter saído um pouquinho da presença de Deus. Mas se tão somente eu tenho o Evangelho, se tão somente eu tenho o Espírito Santo, eu jamais sentirei tristeza como Davi sentiu. Eu tenho um gerador de alegria dentro de mim. Eu vou para o trabalho sorridente, alegre, eu sou diferente, né? Aleluia, lembrando daquele escravo que estava longe de sua casa e fazia o trabalho de escravo. Ele havia sido feito escravo, levado para longe de sua casa, mas em sua terra ele era filho do rei. Lá dentro de si ele tinha uma alegria diferente. Então, mesmo assim, fazendo o trabalho de escravo, ele andava com o peito estufado. Ele não via, ninguém via aquele escravo triste, porque ele tinha uma alegria diferente, ele era filho do rei em sua terra. Isso te alegra? Você assim é também, né? Você tem esta alegria diferente. Estou aqui neste mundo, mas eu não sou deste mundo. É, estou indo para o lar, e lá para onde eu vou, lá de onde eu vim, meu pai é rei. É, isso sim é ter alegria, isto sim é ter gozo. Aleluia, ah, já temos que parar, o relógio não para, a gente fica empolgado, se sente religioso, né? O Evangelho do Espírito Santo é uma perfeita embriaguez para todo homem que tem melancolia. Acordou melancólico? Acordou triste? Acordou entristecido, né? Melancólico? Olha, o Evangelho do Espírito Santo é uma perfeita embriaguez. Então, beba desta água, tome disso, alimente-se disto. Oh, maravilha! Você toma um gole do Evangelho de Jesus Cristo e fica cheio do Espírito Santo. Você fica bêbado até deixar este mundo. Amém! Aleluia! Alegre! Alegria indiscutível e cheia de glória do alto. Aleluia. Há um estímulo constante. Você não sai de casa para o trabalho reclamando, né? Reclamando. Ah, eu vou de novo para aquele trabalho. Excomungando, reclamando, amaldiçoando o chefe, amaldiçoando as pessoas à sua volta, amaldiçoando aquele trabalho. Não, o verdadeiro cristão não faz isso, não. Ele tem um gerador de alegria dentro de si. É, há um estímulo constante. É uma embriaguez constante. Bêbado dia e noite. Bêbado com esta embriaguez do Espírito Santo. Dia e noite. Olha a expressão. Amém. Esta é a palavra de Deus. Ah, desta embriaguez eu quero comigo. A embriaguez do Espírito Santo, se é assim, então esta eu quero para comigo. É que Deus nos ajude, que Deus nos alimente durante o dia com a palavra dele, né? Que eu nunca sinta falta da alegria da presença de Deus. Que Deus os abençoe. Vamos orar, Senhor Deus. Nós ouvimos, Senhor, uma porção da mensagem, da palavra de Deus. Pedimos ao Senhor que mantenha isso em nós.
Nunca, Senhor, deixe que este gerador de alegrias deixe de gerar alegria. De nada adiantaria nós termos um gerador, uma máquina, um gerador elétrico, se não estivesse gerando energia. De nada adiantaria nós termos um gerador de alegria se ele não gerasse alegria. Mas esse gerador é o Espírito Santo. E esta alegria nunca falha. Ele nunca para de gerar esta alegria. Que isto possa ser mantido dentro de nós. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus os abençoe, amados irmãos. Um grande abraço e até a próxima oportunidade.